JPTV Esportes, neste bloco nós vamos acompanhar a estreia da equipe campeã do primeiro semestre do campeonato interno do futebol de sete do Cantegril. A equipe do Fase Boa, que está aqui do nosso lado, a equipe do Fase Boa, que é a atual campeã, conquistou o título no primeiro semestre, vai em busca do título da Copa Armando de Lima Dutra. E o adversário será a equipe do Cramulhão, uma equipe forte, uma equipe de garotos, de jovens, que estará aí participando, que está participando da competição. A partir de agora, no JPTV Esporte, você vai ter o primeiro tempo de um lado, Fase Boa, equipe campeã do primeiro semestre, e a equipe do Cramulhão. Acompanhou a equipe do Fase Boa e a atual campeã contra a equipe do Cramulhão. Um jogo complicado, um jogo difícil. De um lado, Fabiano, do lado do Bonitinho, Fabiano do Fase Boa, o Bonitinho. Fabiano, e essa partida em si? Complicada, é claro, é o início de competição, mas complicada, né? É, acho que está todo mundo voltando agora, mas foi um bom jogo, a gente conhece a qualidade do jogador deles, eles reforçaram bastante o time deles esse semestre, mas deu pra gente conseguir sair com os resultados. Falta alguma coisa ainda no Fase Boa, né? Falta elementos, falta algumas matérias em si. É, acho que a gente tem que ir atrás de um ou outro jogador ainda, mas acho que o grupo a gente vai pegando durante o campeonato. Tá certo, aí o Fabiano... Que é aí o Bonitinho se cumprimentando os dois jogadores. Bonitinho. Cramulhão, você tá com tempo no Cramulhão, Bonitinho? Bonitinho, vale salientar, é o seguinte, ó. Do Parecer Novo. É. Jogador conhecido aqui, a gente já conhece bastante tempo. Quanto tempo tá no Cramulhão? Um ano? Esse é o terceiro quarto ano. É o terceiro semestre? Terceiro semestre. Terceiro campeonato.
que falta na equipe ainda, apesar que a equipe buscou alguns jogadores do MASP que acabou desistindo da competição, como o William, o Gustavo em si, e esse jogo em si. Foi bom, acho que foi um jogo bom, né, Itacir? Primeiro jogo do campeonato e acho que a arbitragem se complicou um pouco hoje no jogo. Dois lados? Dos dois lados, com certeza, mas... Cartão amarelo que não houve, cartão amarelo pro outro lado, fica... Jogamos contra o melhor time do campeonato, então acho que 1-0 tá de bom, poderia ter empatado no final do jogo, quase empatamos o jogo, mas jogamos contra uma grande equipe. Inclusive tava com um jogador a mais, mas tá bom, é começo de campeonato, vamos lá, próximo jogo, ganhar. Bom, o Cramulhão, ele tem uma tradição na competição aqui no Grêmio. Você está aqui no Cantegril, você está há três competições com eles. É uma equipe que briga para chegar, mas ela acaba sempre ficando entre aquele meio termo. Até isso a gente comentou antes de entrar no campo. E eu não estou sabendo disso aí, hein? Esse ano a gente quer chegar. Esse meio termo não existe mais? Não, com certeza. É para chegar entre os quatro, chegar. No mínimo? Com certeza. Ou chegar no lá mínimo, em cima? Entre os quatro. É o nosso pensamento. Obrigado. Aí, esse é uma figura. JPTV Esporte, você vai saber todos os detalhes do que ocorre. Campeonatos internos de futebol de sete nos clubes sociais da região, campeonatos municipais na região, campeonato da Copa Polar de Futebol de 11, mas aqui no JPTV Esportes. Eu já volto depois, no próximo bloco.